Olá amigos, vejam o vídeo a seguir com Aqui, ó, ver atenção. se eu consigo. Ali dentro é o comando, ó. Tá vendo lá? Ali é o comando, ó, do carro. Dá um solo aí, Nado. Tá parado lá dentro, ó. E o carro, ó, tá solando, ó. Olha as correias lá, ó. E aqui, ó, comando parado. Vamos para um defeito que está acontecendo muito nos motores 1500, 3 cilindros Wagen, e não é por fazer a troca do óleo errada, ou passa do tempo de troca, e nem por não colocar o óleo específico. A correia dentada começa a soltar o material tipo esfarelando. O primeiro sinal é o ruído no motor, como batida de tuchos constante. Aparecendo esse ruído no seu motor, corra urgentemente para uma concessionária Ford mais próxima de você. A correia vai soltando seu material que percorre todas as passagens de lubrificação, chegando até os solenoides dos variadores dos comandos de válvulas. Se o problema for diagnosticado nesse estágio, a solução é mais simples. Somente a limpeza interna do motor, troca da correia dentada e limpeza dos solenoides. Mas se a correia chegar a se romper, pode ocorrer a quebra dos comandos de válvulas e mancais. Nesse caso terá que ser substituído também o cabeçote. Já vai deixando um like, se inscreva no canal e compartilhe com seus amigos, e até o próximo vídeo.